Bom, esta oração de sapiência intitulava-se Entre o Ser, o Ter e o Fazer, Mindfulness e Tecnostress. E a ideia principal foi aqui chamar a atenção para, por um lado, as diferentes potencialidades que as tecnologias colocam ao nosso dispor, mas ainda assim dizer que elas não são isentas de alguns riscos e que, para algumas pessoas, a sua utilização pode acarretar efeitos negativos. Nesse sentido, pretendeu-se que fossem salientados, por um lado, esses efeitos negativos, mas também abordar aqui aspectos que podem ser levados a cabo de modo a minimizar esse tipo de efeitos, nomeadamente o agir com consciência, o utilizar estas tecnologias não de uma forma automática, mas sim com um propósito, com até alguma curiosidade e, sobretudo, que elas não deixassem de permitir às pessoas usufruir de outras coisas igualmente importantes nas suas vidas e garantir que estas pessoas não estão a ser conduzidas pelas tecnologias, mas sim a fazer delas um uso saudável.